2022, Apex Interstellar Transport is the largest shuttle company in civilized space, with unrivaled reach throughout the course of space. So wherever you're going, Apex can get you there. Impressão aqui nesta área, sempre tem algum perigo à espreita por aí. Se eu puder, eu evito me meter em conflito, mas investi um bom valor em armamentos. Segurança nunca é demais. Concordo. Você precisa estar pronto para tudo por aqui.